ao som do meu bandolim. Você é convidado a entrar no camarim. Camarim, camarim, camarim. Seja bem-vindo a mais um camarim. Bem, Rede Petrópolis Televisão, canal 10, ao vivo, também via TV redepetrópolis.com.br, via web. Nosso convidado especial de hoje, ele estudou no Instituto dos Meninos Cantores de Petrópolis, os Canarinhos. Ele fez canto coral, piano, flauta e teoria musical. Posteriormente, estudou saxofone, se desenvolveu também no saxofone. Ele estudou canto com Inácio de Nono e também Eládio Pérez Gonçalves. Foi integrante do Coral Municipal de Petrópolis e regente dos corais Vox Cantorum, Coral Paz na Terra e Coral do Hospital Santa Teresa. Ele fundou e regiu a Banda Marcial Imperial Petropolitana da Escola Municipal Vila Felipe e também a Banda Musical Cavaleiros do Império do Colégio Princesa Isabel. Ele, em 2003, participou do programa Raul Gil, sendo classificado entre os 8 finalistas dentre os 3 mil inscritos no programa. Bem, falei bastante. Ele irá falar sobre sua carreira dentro de instantes aqui no Camarim. E se você não sabe de quem se trata, é porque não curtiu ainda a nossa página no Facebook, facebook.com/camarimprograma. Basta você curtir que saberá de toda a nossa programação. Ok? Voltaremos dentro de instantes. Ao som do meu bandolim, você é convidado a entrar no camarim. Você assiste Camarim, que hoje entrevista, conversa aqui, um papo informal com o cantor, compositor, músico, instrumentista Felipe Schmidt. Felipe, seja bem-vindo ao Camarim. Obrigado. Prazer é meu estar aqui. Oh, prazer é meu. Muitos camarins pela vida? Olha, tem tido bastante. Bastante camarim, bastante palco, bastante correria. Legal. Mas uma correria boa, né? Sim. E o camarim, assim, é um momento que antecede o show, né? Ao mesmo tempo que ele é relaxante, né? Há uma tensão também, né? É, e tem que ter atenção, né? A gente fala sempre, né, aquela coisa repetida, né? Que se não tiver a tensão do camarim, se não tiver aquele friozinho na barriga antes do show, não tá legal, né? Tá muito, tá relaxado demais. É, tá indo, alguma coisa vai dar errado. É verdade. Eu acho que essa atenção também, ela ajuda você a prestar mais atenção, né? Sim. Ela sim. Te deixa preocupado, né? Com você, certeza. Você... A gente tem eu consigo focar muito a minha adrenalina no... exatamente para atenção, né? Como você disse, né? Para trazer, para ficar ligado, né? Porque é sempre uma coisa meio perigosa, aquela coisa do relaxado demais, tá tudo perfeito... Não tenho com o que me preocupar, né? Bem por aí, né? Você tem ascendência germânica? Isso. Schmidt por parte de pai e Amish por parte de mãe. Então, por pai e mãe você tem... Alemão mesmo, não tem como fugir. Então tem essa coisa também de se programar, né? Também, né? Que tem um gene aí de estrutura, né? Exatamente. Que, tradicional, germânica, né? É, os alemães eles têm esse poder todo aí, né? Eu sou um alemão meio desgarrado, assim, né? Dessa coisa sistemática? Eu sou muito perfeccionista dentro do meu trabalho. Eu sou muito chato. Às vezes, se eu fosse um pouco mais tranquilo, eu ia me estressar menos.
Mas também eu acho que faz parte, né? Sim, Precisa. claro, da parte artística também, né? Precisa mesmo daquela coisa da perfeição, né? Do se cobrar o dia a dia. Sim. E você começou a cantar, assim, o primeiro contato musical foi Canarinho de Petrópolis? Foi Canarinhos. Eu estudava no CENIP, né? No Dom Pedro. E aí veio o convite, para quem queria participar de fora do coral. Eu não sabia nem o que era coral. Aí todos os meus coleguinhas falaram: ah, eu vou, eu vou, eu vou, eu vou, eu vou. Eu falei: ah, eu vou também, né? Aí cheguei em casa, minha mãe sempre teve vontade de um filho participar dos Canarinhos. Que legal. Só que a gente era da rede pública, enfim, era tudo muito mais difícil. E aí eu cheguei em casa com aquele papelzinho falando para minha mãe que ia ser Canarinho. Ela olhou para mim, aquele moleque espuleta que só, né, que eu era. Aí ela falou: tu vai ser Canarinho, aquela disciplina toda. É, disciplina rígida. Aí eu falei: vou. Cheguei lá no dia do teste, só fui eu. Nenhum dos É meus mesmo? coleguinhas foram, só fui eu. E aí eu cheguei lá e aí, assim, muito pouco tempo, eu me lembro que em muito pouco tempo, em meses, eu já sabia que eu não ia fazer outra coisa na minha vida mesmo, ia ser música. Que legal. E nos Canarinhos você teve essa sacação de que era o que você queria? É, já desde o primeiro contato de música, assim, né? Você já começa a olhar para o futuro, assim, ainda como criança, mas já começa a ver que não vai ter outra coisa que você vai conseguir fazer, vai ter que ser com música mesmo. Que legal. Você tinha quantos anos quando ingressou lá? Era em torno de 8, 9 anos, 8, 9 anos. Você estudou flauta doce, né? Que é uma tradição né? É, a lá dos flauta doce é Canarinhos. obrigatória por causa do Você controle estudou com a Silva respiratório. Rame ou não? Não, não, já foi Eu com a estudei Nelise. flauta doce com a Silva Rame lá. Olha que coisa. A gente É. lá, na minha época já era com a Nelise, né? E com Anelise. o Gilberto Bittencourt. Gilberto Bittencourt. É, legal. E aí você depois. Piano não foi nos Canarinhos, né? Foi Foi ainda nos também lá? Canarinhos. A gente podia escolher um instrumento para estudar, um instrumento que. Ou piano ou violão, na verdade, né? E aí eu já tinha uma tendência a piano mesmo, né? E aí escolhi o piano, que era o que mais tinha. Aí eu comecei a estudar com Liszt, né? Uma Marco Cornélia Aurélio Liszt. Liszt. E aí ele foi para a Alemanha, assim, logo que eu comecei a estudar, ele foi para a Alemanha, eu fiquei sem professor, E aí? né? Aí era uma loucura, né, bicho? Foi aí que eu comecei a descobrir a música popular, porque eu entrava nas salas de estudo e aí tinha aqueles exercícios lá, eu ficava me exercitando 10 minutos e aí começava a tocar o Tom John. Legal. Caía para uma parada totalmente diferente. E o saxofone? O saxofone veio depois, O saxofone já veio quando eu comecei a entrar na noite. Porque com essa formação muito muito erudita que eu tinha uma preocupação muito grande em entrar numa noitada e cantar 4 horas direto e ficar rouco, né? Aí eu pensei, cara, eu tenho que arrumar algum À recurso. noite é ralação, né? É, Quatro horas ralação. ali são cinco shows que você É, faz num exatamente. E só. não tem aquela coisa de tirar o pé, não, né? Pé embaixo. É cena mesmo, pé embaixo até em cima da curva. E aí comecei a usar o sax Pra dar para uma me enganar pausa. um pouco, assim, né? Pô, vou descansar, né? Cansa mais do que cantar, Cansa muito, né? O mas pelo fôlego, menos eu não fico rouco, né? né? É, a voz não, né? Foi mais ou Essa menos coisa que você nisso. falou da quantidade, da hora de mão na massa tocando na noite, né? Eu toquei muito na noite. É o contrário, radicalmente oposto de tocar em uma solenidade de casamento, né? É, totalmente o A inverso. quantidade, isso é uma solenidade. Não tocar na festa depois, eu estou falando dentro da celebração da igreja e tal. Isso. A mão na massa ali é pouquíssima, né? É pouquíssima, mas é engraçado porque às vezes eu saio mais cansado de uma cerimônia do que de uma Do que. festa. Porque na festa você tem 4 horas para acertar, errar, É, né? É corrigir, verdade, é. cerimônia E não. nem todo mundo tá ali assim, com aquela coisa, né? É, Pô, na exatamente. noite o cara, você tá disputando com bebida, comida, azaração, Isso. pessoas conversando, amigos que se encontram. É bem Você é um por aí. detalhe a mais é na Isso, noite. Mas exatamente. na celebração, aquele silêncio absoluto, você É, tocou. dá um frio na espinha. Qualquer errinho é. Vira um errão. Vira um errão, né? É uma loucura. E se eu te perguntar qual instrumento você gosta mais de tocar, quer dizer, musicalmente, o que você gosta mais de fazer? Cantar, tocar sax? Ah, eu sou cantor, né? A minha dedicação, a minha preocupação número um é canto. Eu uso o piano para me acompanhar, eu uso o sax para complementar a minha apresentação, assim, para dar um up, mas a minha parada mesmo é canto, né? E o sax ganhou uma proporção muito maior do que eu imaginava, né? É.
porque eu nunca usei o sax para temas de jazz, para fazer virtuosismo assim na Sim. apresentação. Eu fazia o feijão com arroz, né? E no feijão com arroz começou a funcionar muito, né? Aí o Carlinhos DJ, né, daqui, amigo meu, teve num casamento, teve a ideia. Virou para mim: cara, vamos botar um microfone sem fio aí nesse sax, para tu fazer o sax andando assim pelas mesas. Porque eu toco uma coisa mais de, tipo, você é linda, Pega aí ele, né? aproveita e faz um clima E aí, já que você tá. eu faço mais músicas que as pessoas estão acostumadas a cantar junto, né? Faz um trecho curto de algumas, duas ou três, que você, por exemplo, costuma fazer e que você acha que faz Eu sucesso. até citei essa, uma que ficou uma adaptação minha que ficou Deixa muito eu só boa, levantar um pouquinho para me né? esbarrar aqui, né, Para no não esbarrar o microfone. Isso microfone. aí. Caetano Veloso, muito Aí legal. vai naquela onda do tocar suave, né, entre os convidados, aquele início de festa, tocando músicas tranquilas. O pessoal vai me vendo tocando: ih, ele tá andando, ele tá aqui, ó. Que legal. E aí entra uma onda muito doida, assim, de tocar e a pessoa cantar junto, né, porque você tá tocando uma música conhecida. Aí eu entrei Sei. nessa praia que eu gosto de fazer. Que E aí bacana. começou a criar uma proporção. Tem lugares até agora, eventos corporativos no Rio, muito que eu faço, que me chamam só para fazer o sax. É, que legal. Aí vai o cantor fazer o sax. Ah, legal, cara. Mas bacana isso. Ele então foi né, cresceu e tomou um corpo, É, né, inesperado, né? acrescentou muito. Eu fiz um casamento no Castelo agora, dia 15 de fevereiro, Castelo Itaipava? Castelo de Itaipava. Foi todo no sax. Foi só saxofone. E adaptei, né? Eu tenho vamos dizer, até facilidade, né, de pegar uma música cantada, uma música conhecida, e botar ela instrumental, Faz aí mais uma. assim. Ali nesse casamento eu fiz aquela A Thousand Years, né, é uma música nova que... Belo feeling, belo sopro também, muito bom, A muito gente legal. eu acabo caindo mais para esse lado, né? Deixando um pouco de lado a coisa do virtuoso, até porque eu não estudo muito sax, né? E aí eu vou nessa onda do som. Eu sempre tive muita preocupação com o som, tanto na parte do canto quanto na parte da voz, do instrumento, né? O timbre do instrumento para mim é o que me dá muito problema. O meu primeiro instrumento de sopro foi o Eu também sou trompete. assim, a expressão sonora, né, Isso. do que propriamente, porque o computador ele é rápido pra caramba, se você quiser, né? Sim, claro, né? Às Mas vezes tu pega. Tem caras que são extremamente rápidos, né? E que às vezes o cara com uma nota consegue. O Kenny D tocar, tá aí pra provar, né? né? O Kenny D O Miles dá. Davis também, quando ele foi pro cool Sim, jazz, com né? certeza. Ele percebeu que três valiam mais do que 3.000, né? Exatamente. O Percy contou uma historinha esses dias, que fez uma apresentação, nosso Percy aqui de Petrópolis, né? Que ficou um tempo sem tocar num determinado lugar com SOS na época. Ele se reapresentou no lugar e fez o show depois de muito tempo, né? Depois de Erasmo Carlos, etc., que ele vem fazendo. Aí o cara virou para ele no fim do show: pô, Percy, cadê aquele monte de nota que tu dava? Ele falou: pô, eu deixei as ruins em casa e trouxe só as boas. Ah, ótimo. Felipe, fazer um intervalo e a gente volta dentro de instantes, camarim, conversando com o Felipe Schmidt. Até já.
Cantor, músico, compositor, tecladista, saxofonista. Felipe, e como é que foi assim os corais? Você cantou em alguns, né? E depois regeu. Eu cantei nos Canarinhos, né? Aí quando eu saí dos Canarinhos em 98, fiquei um tempo só em regência. Eu saí já porque o Frei já me falou que eu não estava conseguindo dar conta. Você já estava regendo. Eu sou barítono. Você é barítono? Eu sou barítono. Olha, só pensei que fosse tenor. As áreas que eu sou apaixonado, que é tudo de tenor, né? Aí eu sou um tenor, um barítono abusado, né? Que aí eu já Você comecei vai a fazer lá em cima umas. Também, né? E aí eu fui no Coral Municipal em 2000, 2001, agora não estou me lembrando exatamente. Eu participei com o Gilberto Bittencourt, ele me jogou pro tenor, né? Porque eu tenho uma voz que uma extensão um pouquinho mais alta, aí ele me jogou para lá. E cantar mesmo, eu só cantei nesses dois. Aí depois participei do projeto do Coral Contraponto, do Duda. Contraponto também, participei do Contraponto. No início, com a regência do Gilberto Bittencourt. Eu já peguei com o Duda, né? Figurinha. Aí, e a gente. Aí, porque eu já estava regendo, né? Estudando regência. Eu já estava começando a assumir o Vox Cantorum, que era o coral dos pais e amigos dos Canarinhos. Que foi fundado pelo Gilberto, né? E depois passou para o Visani, assim, legal. Logo no iníciozinho. Em 98, o Visani passou para mim. E aí eu não ia conseguir dar conta dos dois, né? De cantar nos Canarinhos e reger coral. Né? Aí eu assumi três corais ao mesmo tempo. Ainda tinha os projetos das bandas, que eu também rejo. E Mas a regência é uma coisa que hoje virou, assim, uma paixão, né? Uma coisa que eu gosto muito de fazer. Mas ficou mais em segundo plano. Né? Entendi. Não dá tempo de tanta coisa. Em 2003, você teve um fato importante na sua carreira, que foi o programa do Raul Gil, né? O Raul Gil foi o eu costumo até dizer que não foi um degrau, né? Foi o primeiro degrau que conseguiu me colocar num ponto que falou assim, pô, cara, investe na carreira de compositor, de tudo, cantor. Né? De cantor, compositor, porque ali eu cheguei num momento em que eu não cheguei a entrar no mercado nacional, mas eu visualizei assim, as coisas, eu estive muito próximo de tudo. Sim. E aí o programa de rede nacional ele te dá uma repercussão. Uma repercussão legal. Eu já mudei o estilo a maneira de trabalhar, a maneira de ver as coisas. Né? Sim. Faz alguma que do processo de classificatório, você lembra de alguma? Tiveram várias, assim. A que abriu o caminho no programa, meio que sem querer, né, foi aos Nossos Filhos do Ivan Lins. Porque eu tinha que ir para São Paulo na sexta-feira para ensaiar para gravação na segunda. E eu não podia, eu tinha um casamento no sábado. E a minha fase foi a única fase feita com banda, né? E a gente tinha que ir para ensaiar. Aí, como eu não pude ir, o cara virou, então tu não vai poder participar, né? Não vai ensaiar com a banda. Eu falei, cara, eu posso ir fazendo piano ao vivo? Aí ele falou, pode, mas todo mundo usar a banda, tu vai fazer só piano? Eu falei, eu tô acostumado, eu faço isso na noite, né? E foi, eu escolhi essa música no susto, porque é tudo legal. Muito em cima, a gravação é essa semana. Todo mundo com banda e você sozinho. E eu fiz essa aos Nossos Filhos, né? Que é, na verdade, ela é... Coloca um retorno para ele aqui. É uma coisa de... vamos lá.
perdoe a cara amarrada, perdoe a falta de abraço, perdoe a falta de espaço. Os dias eram assim. Perdoe por tantos perigos, perdoe a falta de abrigo, perdoe a falta de amigos. Os dias eram assim. E quando brotarem as flores, e quando crescerem as matas, e quando colherem os frutos, digam o gosto pra mim. Essa te classificou. Essa foi o primeiro programa. Uhum. E aí eu me lembro que o Messias virou pra mim no fim do programa e falou assim: menino, já tá na final, hein? Aí eu falei: pô, quem dera, né, Messias? Tô falando que tá aí realmente. Aí fui eliminatório, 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 cheguei na final. E com muita gente fera, né? Muita gente boa. E acontece aquela coisa do nervosismo, né? É, na hora de bater o pênalti ali, né, cara? O cara passa o som, a voz estremecendo. Na hora do vamos ver. Aí na hora H, rapaz, o cara não consegue jogar o aquele nível de é incrível. A adrenalina trava ele e fica. Né? Trava, é. E eu era muito, muito doido, muito tranquilo, assim, né? Eu sei lá, acho que eu não tava muito ciente do que tava acontecendo, eu só entrava no palco com uma tranquilidade. É, né? Eu chegava a ser engraçado. Mas foi uma experiência muito boa, né? Foi. Aí depois cantei no Olímpia, em São Paulo, né? Um show de encerramento. Um show de encerramento? De maluco, assim. Foi muito bom. Pô, imagino. E atualmente, então, você tem feito o quê? Essas celebrações, né? É, eu venho focado nessa parte do trabalho de eventos, né? Cerimônia e tudo. E esse ano eu tô no foco principal do meu CD, né? Uhum. É, porque tudo começou devido às minhas composições. Eu comecei a compor naquelas composição sua. É, o nome dessa música é Risco, provavelmente até o tema do CD, né? Ah, tem o retorno. É. Beleza. Aí, saber lutar, eu não tenho culpa por te amar. Ando perdido e nem sei mais quem eu sou. Ando frio, vazio, eu ando sem amor. Perdoe por não saber mentir. Seria mais fácil te enganar. Eu não sei viver sem ter amor pra dar. E essa busca é minha, eu tenho que encarar. Quando for amor, você verá. Jogue no abismo da paixão e aproveite o voo enquanto ele durar. Ame sem ter medo de amar. Se arrisque sem ter medo de falhar. A vida curta pra
Parabéns. A vida é curta e o nosso programa também, mas acho que a gente Que soube pena, né? aproveitar. Tem que chamar outras vezes aqui, quando lançar o CD, por favor. O show tem show previsto agora para agosto, setembro, aqui em Petrópolis, de lançamento, e no Rio também. Então tá, traga um CD autografado na próxima Com vez para mim. certeza vou trazer. Muito obrigado, Felipe. Grande abraço. Obrigado. Camarim, então, fica por aqui. Hoje entrevistou Felipe Schmidt. E hoje tem reprise às 23h30, né? E também aos sábados, sábado que vem, 22h30, reprise de Camarim. Um grande abraço e até o próximo programa.